Fala, meu combatente, continente é você que é superior a Sugádio. E você que não é, seja bem-vindo ao meu canal no YouTube, Reginaldo Violonis. Eu gravo conteúdos militares, né? Assim, eu não gravo vídeo, review, essas coisas, mas eu gravo dicas, tudo teórica, né? Ligo o celular. Boto na câmera, gravo o vídeo e publico pra vocês. Algo bruto, algo assim, bem, bem verdadeiro, bem. Para aproximar eu, né, das pessoas que me seguem. Pessoal, hoje vai ser um videozão que é o quê? A diferença entre bombeiro militar e bombeiro civil. Beleza? Então, já deixa aquela rajada de like. Se inscreva no canal e bate continência aí na descrição, no comentário. Eu vou estar gravando alguns covers, então eu peço que vocês botem aí. É que tem uma mosca, pessoal, no meu braço, aí eu acabo com, né? Enfim, eu peço que vocês botem aí no chat, né? Outra mosca aqui de novo. Rapaz, que é difícil de gravar. Qual tipo de música vocês querem que eu grave, beleza? Então vamos lá, sem enrolação, que a mosca só me enchendo o saco aqui. É o seguinte, pessoal. Existem dois tipos de bombeiro. Bombeiro civil, bombeiro militar. Qual é a diferença, Reginaldo? Primeiro vamos falar, questão de trabalho, né? Vamos falar mais focado ao trabalho, né? Questão de valor, de salário, não sei, beleza? Então vamos lá, bombeiro militar, ele é um bombeiro ligado à instituição militar. E ele é um bombeiro que tem o quartel, ele tem quartel, ele tem. É o bombeiro que atende todas as ocorrências, cara. Bombeiro militar, ele tá ligado à instituição militar, à polícia militar do estado. Bombeiro civil, ao contrário do que a gente pode pensar, ah, se o militar é conectado à polícia militar, então quer dizer que o civil é a polícia civil. Não, não é. O civil, o bombeiro civil, ele tem um perímetro de ação. Como assim, Sinal? Se, por exemplo, tem uma empresa, uma indústria de automóveis, né? A partir do portão para dentro, o bombeiro civil pode atuar, mas do portão para fora, a não ser que seja para fazer um atendimento, mas ele não pode atuar como se fosse um bombeiro militar. Ele tem a instrução, ele tem os cursos dele, mas ele não pode atuar como se fosse um bombeiro militar em si. Beleza? Então, por exemplo, pegou fogo em alguma parte da indústria, ele pode ir lá e apagar esse fogo. Pegou. Uma pessoa que não desmaia, ele pode ir lá e ajudar. Agora, uma pessoa foi baleada, quem é que vai? O bombeiro ou o bombeiro civil? Bombeiro militar ou civil? O bombeiro militar. No caso, tem o seguinte, eu vou explicar quem é que atende, se é o SAMU ou se é o bombeiro, tá? Isso em outro vídeo. Então, como é que é? É o seguinte, isso eu vou explicar em outro vídeo, tá? Mas na verdade eu acho que eu vou explicar logo agora porque é algo bem simples, não é algo muito grande. Que como é que é? Pessoal, as moscas estão enchendo o saco aqui, beleza? Então, enfim, não ligue se eu ficar só mexendo o braço, a câmera, é por causa da mosca que ela tá só enchendo minha paciência. É o seguinte, a ambulância do SAMU, ela atende, ela é a unidade móvel clínica, né? Ou seja, a pessoa tá tendo ela tá tendo um filho. Quem vai pode ser tanto o SAMU, pode ser tanto o corpo de bombeiro, depende para quem a pessoa vai ligar. Agora a pessoa, por exemplo, tá com a perna quebrada, tá em casa e precisa ir pro hospital, quem vai é o SAMU. E várias outras coisas, quem vai é o SAMU. Quando a pessoa leva um tiro ou sofre um acidente, aqui na minha cidade, quem vai é o SAMU, porque não tem unidade de corpo de bombeiro aqui na cidade.
tem nas cidades vizinhas, né? É, então, mas na cidade grande, geralmente quem vai é o corpo de bombeiro, porque é uma lesão recente, né? Quando é uma lesão mais antiga, tipo, e aí de tempos, né? Que precisa ficar tendo aquele cuidado maior, indo ao médico, indo para não sei o que, aí é o SAMU. Mas não significa que o SAMU não vai para o acidente, ele vai para um local de acidente. Às vezes ele vai para constatar o óbito, tá? Então, antes de chamar o carro do IML, eles vão lá e vão para constatar o óbito. Então, aí o bombeiro militar, ele entra justamente nisso. Um acidente, quem vai é o bombeiro militar. Um fogo dentro da indústria. O bombeiro militar pode ir. Só que quem atua mesmo é o bombeiro civil. Então, bombeiro militar, em toda a cidade ele pode atuar. Em toda a cidade, incluindo em alguma cidade mais próxima que não tem unidade do corpo de bombeiro. E bombeiro civil só pode atuar dentro do perímetro da empresa que ele foi contratado. Mas ele tem equipe, tá, pessoal? Então, por exemplo, nós temos bombeiro civil, nós temos as equipezinhas, tipo, de, sei lá, depende muito de quantos bombeiros a empresa paga, né? É, grande exemplo de locais que tem bombeiros civis é em emissora de comunicação, né? Tipo, televisão. Televisão é obrigatoriamente é necessário ter um bombeiro civil, tá? E o bombeiro militar, ele atua em incêndio, enfim, várias outras coisas. Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Valeu, até a próxima.